E aí, tudo bem com você? Ótimo. Aqui atrás fica o município de Barra Velha. Nós estamos aonde, Nata? No município? São João de Itaperiú. Tá bom? Ok? O que tu veio fazer aqui, César? Num sábado, dia 22 do mês 6 de 24, hã? Às 4 horas e 11 minutos da tarde. Itaperiú, gente, significa pedra grande em parte baixa de terreno alagado pelas águas de um rio em forma de U. Olha aí, cara, o tipo. O São João é São João, né? Sim. É São João Batista. Veio desse. Olha o sol aí, gente. Olha, meu Deus do céu. Fim de tarde, né? Nós vamos ver ali uma fogueira de São João de 40 metros de altura. Será que é grande? Vamos lá, então. Eu tenho outros vídeos do município aí, tá, gente? A finalidade hoje veio para ver a festa ali da fogueira, tá, gente? Que eu gosto de destacar, porque quem não queira, né? 40 metros é uma altura bem conceituada, né? Nós estamos indo lá pro centro, né? Porque a festa é lá no centro do município. Dia lindo, maravilhoso. Vamos lá, vamos ver o que dá lá. Vamos ver o que vamos descobrir. É que aqui andou dando um problema de vento aqui, gente. Deu um estrago grande aqui no município. Deu mesmo, cara. Aí parece que o ano passado não tinha. Aqui, tá vendo? Olha o limite ali, ó, tá vendo? Então aqui que é o município a partir de agora, tá? Aqui é só para mostrar o caminho pra ti. Tu vê, nós estávamos na BR-101, ali em Barra Velha. Entra aqui e o município tá aqui já. É interessante esse município aí, tá, gente? Se está lá por aqui. Uma empresa, alguma coisa, fica perto do porto de São Francisco. Tô vendo aqui tem muita plantação de banana. Frigorífico São João aqui que é famoso, tá, gente? Olha aí, ó, a empresa que está se instalando aí, ó. Tá vendo? A cidade já tá ali, tá apontando ali, ó. Já estamos vendo a cidade, ó. Vamos ver como é que vai ficar o trânsito ali, né? Ficar olhando ali, tudo direitinho. Eu vou entrar aqui nessa parte de baixo, tá? Porque lá em cima provavelmente tá fechado o trânsito. Deixa por aqui, né? Sei lá. Tá fechado. Arroz. Plantação de arroz. Tem um estacionamento pago, né? O sol tá de frente aí. Queima a imagem. Deixa por aí, deixa. Tirar lá no tempo. Deixa ali.
tem cartório, polícia militar, tem um centro educacional, uma praça. Festa. Música, vai ter que ficar mudo o vídeo aí. Essas músicas aí vou ter que tirar, gente. Vou ter que tirar e vai ficar mudo. Tá? Não tem como fazer, não. Vamos lá, gente. Vou filmar aí, mas não sei como é que vai dar. Qualquer coisa deixa. Depois, se tiver direito, você vai ter que tirar. Sábado, dia 26, quem que vai cantar aí? Tem um carro no chão lá. 26. Tem uma loteria. Olha que legal, Natal. O portal é uma imitação de fogueira. Tarde. Chique, né? Chique do último. Bom trabalho, querido. Obrigada. Ai, meu Deus. Aqui é o centrão do município, tá? Município centrão aqui, ó. Aí, ó. Panelas, roupas, pão, e salada, crepes. Ali tem o caixa, tem que comprar as coisas antes. Tem que comprar as coisas antes, ó. Vamos ver o preço. Ó, quentão R$8, pinhão 6, cerveja 6, refri 6, água 5. Isso. A igreja dele, gente. Pastel, R$8. Fica olhando o espilão da festa. Tá bonito o negócio aqui. Tudo isso aí já tem pedido licença para a prefeitura, tá? Vamos lá, eu tô procurando já vou mostrar pra ti a... Fica olhando como é que funciona as coisas. Espetinho. Ei, você tem que tirar o cheirinho. O cheirinho tem que levar lá pra fora. Pelo amor, o cheirinho gostoso. Opa, aqui é caipira. Batatinha, crepe. Só coisa boa aí, só coisa boa. Ó, milho verde, caldo de cana, cocada. Aqui é um cemitério, tem um cemitério aqui, ó. Cemitério bem no centro da cidade, ó. A Capela Mortuária Municipal, é. Que dia que começou?
Eu tenho que dar a volta lá pelo cemitério, tá, gente? Vamos lá, vou mostrar a fogueira, ó. Vamos mostrar a fogueira, depois escurece, aí eles só vão acender ela 11 horas da noite, gente. Eu não vou esperar. Vamos lá. É mais caro filmar, hein? É, olha o crachá no chão. Eu vou entrar aqui, ó. Pois é. E agora? Como é que eles vão tirar esse cemitério daqui, né? Vai ficar aí. Aqui tem os banheiros. Tá vendo como é que eles fazem? Eles fazem tipo uma casinha. Aí cada quadradinho daquilo ali, um da família que vai entrando ali, ó. Tudo de mármore. Interessante, né? Bernardes. Quem que é esse aqui? Cheio de flor. Luiz. Sou Luiz. Sou Luiz. Vamos lá, vamos ver a fogueira lá. Senão nós vamos perder ela e vai ficar escuro. E vai que dá. Olha lá o tamanho dela. 40 metros, né, gente? Esse município, gente, não fica longe da praia, tá? Porque Barra Velha tá ali. Então tá de curtir legal eu morar aqui e ir pra praia. Como é que eu vou fazer agora aqui, cara? Olha aí, ó. Eles não deixam ali porque é segurança, tá, gente? É por segurança, então. Tem explosivo, tem coisa ali e tal. Olha lá, tá esses fios aí, ó. Ó. Não sei se tá pegando direito, gente. Mas como que você vai filmar assim, assim? Olha lá. Tá de ver lá na rua, né? Tá da rua lá também, ó. Tá, gente? Por isso que não tem ninguém ali, ó. Só tem aquele cara lá que tá... ...40 metros. Ó, gente, essa madeira que tá aí é tudo pinos, tá? É eucalipto, tá? É tudo eucalipto. Será que aquela árvore lá é daquele tamanho, Natan? Olha só, Natan. Realmente inteiro? Olha aí, gente, será? Os 4, 3. Olha só, cara. É mesmo, cara, ó. Aquelas colunas ali, gente, ali, ó, tudo de madeira inteira. A árvore inteira. Será, Natan? A natureza criou uma árvore tão alta assim. Pelo menos não estou vendo emenda nenhuma. E todas elas assim. Essa daqui hoje tem uma emenda lá em cima. Tem? Essa branca, né? A outra não. Que interessante, né? Vamos tentar ir lá então. Gente, eu vou sair daqui e vou tentar ir lá ver da rua então.
Ó, no lado da igreja aqui a gente colocaram uma área de brinquedo, ó. Como é que tu vende isso aí? Ele vem no pão francês. No pão francês? Tem vinagrete e queijo junto. E quanto é que é? 15 pila. 15 reais, tá Barato aí. da cidade. Olha, gente, ó. Olha o tipo, ó. Coxinha, Aqui, 8 pila recheada. Aham. Aqui, ó. 8 reais. Que legal, legal, legal. Muita segurança, tudo aí, tudo direitinho, tá? Tudo dando, as autoridades dando tudo apoio. Aqui, ó. Aqui que estão, ó. Ó, 20 e 10 reais, tá, gente? Ó o bichinho pequenininho aí, ó. Hã? Hein? Barrigudo, né? O que tem? Tá bonito. Ó, o corpo bombeiro dando assistência aí, gente. Aqui a prefeitura, tá vendo? A prefeitura tá aqui, ó. Tá? Vamos dar uma olhadinha aqui, ó. É bem no começo da cidade. Tudo bonitinho, tá? Tudo no capricho aí, tá? Polícia Militar, segurança, saúde. Tudo fiscalizado para ficar tudo bonitinho. Uhum. Ó, esse aqui vem nos trajes legal. Ó, esse aqui também vem nos trajes legal. Ó. Esse aí. Agora... Ó a fogueira lá. Aqui pra frente, se tu for, tu vai ali tem um trevo lá no fundo. E você pode ir para Jaraguá do Sul, pro lado direito, e a esquerda pode voltar lá para Blumenau. Aqui para frente, tá, gente? Ali onde tem esse portal. Ó, a fogueira lá. A fogueira fica pequenininha, né? Porque a gente tá longe. Agora complicou, né? Não consegue chegar nem perto da... Ó o portal aí, ó. Capital Catarinense da Carne. Olha aí, gente. Ó, estacionamento aí, ó. Quanto que tá o estacionamento aí, guri?
R$40 o dinheiro, 50 no cartão. Olha, olha o portal deles aí, gente. Ó. Show? Esse. Muito bom. Infelizmente não tem que ficar assim, vendo a fogueira de longe, tá, gente? Por enquanto. Tá? Com certeza vai ficar assim, né? Porque. Tá programado para as 11 da noite. Pois é. Eles têm que aguentar o povo o máximo que conseguem, a atração, né? É. É que eu falei, por isso que eles ficam até as 11, senão... Será que subir ali dá problema? Hã? Se subir ali? Subir ali. Olha, pode ser programado, pode ser. Será que consigo? É. Olha lá. Acho que isso aqui não posso chegar. Hã? Então a princesa da festa é essa aí, gente. Ó. Agora vamos descer. Aqui, ó. Descer de lado. Ali estão vendendo, gente. Estão vendendo aquela esquina toda, eu acho. Ó. Tudo aquilo estão vendendo ali, ó. Aqui estão proibindo eu tomar bebida alcoólica de garrafa de vidro, tá vendo?
Não pode. Hã? A mulher dele. Daqui a pouco, às 10 da noite, vai estar cantando aquele conjunto ali, Natal. Não tem o nome dos guri. Isso aqui é uma avenida principal aqui do município, tá, né? Oi, tudo bom? Aí montaram um parquezinho ali embaixo, ó. Espaço bom, hein? Esse aqui o que é, menino? Que gentileza?
Esse, Esse? é, Ele é um cone de batata com hambúrguer aí. é. E esse outro ali? Esse é nuggets. Aí tem os batata com cheddar e bacon. Tem batata com calabresa também. Alcatra. Aí temos os nossos X, né? Com anel de cebola, bacon duplo. Todos acompanham batatinha frita. E aqui estão os preços, tá, gente? Ó. Sim. Muito bom. Obrigado. Nada. Aqui é outro, ó. Vamos ficar por aí? Vamos ficar por aí? Veja aqui. Pouquinho casal, salgada, doce, colorida, batatinha. Milho verde. Tem um quentão também, um pinhão. Pinhão, tem quentão, pinhão. Tá. Rapaz, eu não sei se eu caso, se eu separo em caso. A coisa tá feia. Olha aí, vai. Enfim, casados.
Aqui, gente, ó, olha que legal. Deixa eu ver o teu chapéuzinho. Olha que criatividade ali, tá vendo, gente? Ó. Ali, ó, tá vendo? Ó, que legal. Olha o frigorífico São João aí, gente, o famoso aí, ó. Esse aí leva os boi vivos aí, ó. O frigorífico. Olha o pôr do sol lá, gente, ó. Tá vendo ali aquele pisca-pisca ali, ó? É um caminhão do Corpo Bombeiro, tá? Eles vão ficar tudo em alerta aí, tá? Tudo para dar assistência, segurança, tudo direitinho aí. O negócio aqui funciona desse jeito, tá, gente? Eu fico procurando, gente, posições para ver se a gente consegue ver a fogueira, entende? Como não pode chegar lá perto, né, gente? Aí, gente, eu consegui mais uma posição aqui, ó. Fica olhando. Olha lá, ó. Vamos puxar a câmera aqui. Ó. Muito bom, ó, onde que eu tô aqui, ó. Ali o portal. Tudo bem afastado, né? A fogueira vai fazer um fogaréu aí. Gente, é muito tarde para eu ficar aí, tá? Eu não vou ficar esperando, não. Tá? Mas a festa tá aí.
cidade nova, gente. Tem que aproveitar essa cidade aqui. Vocês acreditam, gente, que nós estamos no inverno e nessa caminhada toda aí acabei ficando suado? Suei pra caramba aí. Aqui eu tô indo aqui mostrar uma parte do frigorífico, é o famoso aí, ó. Frigorífico São João. Olha que legal, é, pôr do sol. Cheio de gado. Eu vou até lá embaixo mostrar aquele boi lá, espera um pouquinho. Olha o menino aí, ó. Ok, então pessoal, um abraço, obrigado, tudo bom. Não esqueça de dar um likezinho aí, tá, querido? Pra nós ficar feliz de vez, tá? Um abraço, obrigado, fui!